O guarda-chuva que queria voar. Era uma vez um guarda-chuva chamado Pipo. Ele morava na loja da dona Celina, junto com outros guarda-chuvas de todas as cores. Mas Pipo era diferente. Ele sonhava em voar como um balão, viajar pelo céu e ver o mundo lá de cima. Todos os dias, ele olhava pela vitrine e suspirava. Ah, como eu queria voar para além das nuvens! Os outros guarda-chuvas riam. Ora, Pipo, guarda-chuvas não voam. Nós servimos para proteger as pessoas da chuva. Mas Pipo não desistia. Um dia, uma menina chamada Sofia entrou na loja com sua mãe. Sofia escolheu Pipo porque achou suas listras coloridas muito alegres. No caminho para casa, uma ventania muito forte começou a soprar. De repente, uma rajada pegou Pipo de surpresa. Vush! E ele se soltou da mão de Sofia. Pipo subiu, rodopiando no ar como um bailarino. Ele passou por cima das árvores, viu os telhados das casas, cumprimentou os pássaros e até deu uma piscadinha para as nuvens. "Estou voando!" gritava Pipo, rindo de felicidade. Depois de muito dançar no céu, o vento ficou mais calmo e Pipo desceu suavemente no quintal de uma casa. Lá, uma senhora gentil o encontrou e o colocou em seu varal para secar. No dia seguinte, Sofia e sua mãe passaram por aquela rua e viram Pipo balançando no varal. Sofia correu para ele. "É o meu guarda-chuva! Eu sabia que você ia voltar para mim!" E assim, Pipo voltou para sua dona com o coração cheio de alegria. Ele não só protegeu Sofia da chuva, como também realizou seu grande sonho: voar. Desde então, sempre que ventava um pouquinho, Pipo dava uns saltinhos, só para lembrar como é bom ter sonhos e acreditar neles. Fim.